Espanhol, meu caro. Cá está o Tratado de Tordesilhas. É só tu dares uma assinadinha e tá tudo certo, meu gajo. Ô, Portuga, estás crendo que eu não sei que se trata esse papelito? Eu sei muito bem, cabrão, muito bem. Então assina logo, não demores, assine. Para os três ficou muito fácil, com o descobrimento da América por Colombo. Foi só dividir o mundo como os três queriam, e todo se queda aos três. Ganância! Colombo amarelou. Ele mudou de lado aos 45 minutos do segundo tempo. E mais, a América não foi descoberta, ela já existia. Por supuesto! Como nossos amigos não explicaram, vou tentar ajudar. Houve, por causa do descobrimento da América, uma disputa entre Espanha e Portugal. Para que se evitasse mais conflitos, foi proposto um tratado assinado na cidade espanhola de Tordesilhas, entre os dois reinos, no ano de 1494, com o intuito de amenizar ou acabar com a disputa que havia entre eles. É simples, como combinamos, todas as terras do lado direito dessa linha são nossas, e as terras do lado esquerdo são de vocês. Que bueno, muito rica tua proposta. Ficas com todo o litoral, inclusive as hermosas praias do Nordeste, e nós nos quedamos a fazer voltas na região para podermos chegar em nossas terras. Muito amigo, vocês portuguesitos. A realidade é que ninguém sabia exatamente onde essa linha cortava, mas na dúvida, os portugueses acabaram se instalando na ilha de Santa Catarina e permaneceram por mais de 100 anos. A ilha, então, se tornou um posto de reabastecimento para os navios portugueses e espanhóis que seguiam viagem pelo Atlântico Sul, até Buenos Aires. Carta! Alguma novidade, meu caro? Dessa vez, a novidade é a construção das fortalezas da ilha de Santa Catarina. E ele está certíssimo. Não se pode confiar muito nos espanhóis. Por que não? Os espanhóis são nossos amigos. Ora, pois. Não são, não. Veja bem, meu caro. Acreditaram até que a gente acredita nos espanhóis. Mas sabe como é? Eu só acredito vendo. Não falei? Lá vem os espanhóis com uma frota de 100 navios. A sorte é que estamos bem resguardados aqui na ilha de Santa Catarina com as fortalezas. Os portugueses não enganaram de novo, negociaram a paz se preparando para a guerra, pediram para anular o Tratado de Tordesilhas e assinaram um outro que dava ao Brasil o triplo de seu tamanho. Que cabrones! Vamos acabar com eles! Basta de tratados! Vamos recuperar todas as terras que temos direito, inclusive as terras de Santa Catarina. A pergunta é, quem irá ganhar esta grande disputa, Portugal ou Espanha? Atenção para o esquema tático de Portugal. Na igreja matriz instala-se o primeiro grupo de povoamento. Em seguida vem os açorianos em Santo Antônio de Lisboa, Lagoa da Conceição e Ribeirão da Ilha. Na lateral direita, a fortaleza de São José da Ponta Grossa, pronta para repelir qualquer ataque. Na retranca, e pronta para dar o bumba meu boi, o forte da Ilha de Ratones. Na lateral esquerda, impondo muito respeito, está a fortaleza de Anhatumirim. Que beleza! Ao centro, pronto para guarnecer a ilha, está o Forte Santana, Bahia Norte e Bahia Sul. E por último, mas não menos importante, o Forte de Araçatuba. E começa o ataque espanhol. A expectativa é grande. Vamos ver agora como se comporta a defesa de Portugal. E vem a Espanha para cima de Portugal. Opa, mas o que é isso? A defesa de Portugal parece estar morta. Os navios espanhóis estão passando sem nenhuma resistência. O que você acha disso? Decepcionante! Os portugueses estão se entregando sem disparar um tiro! Chegou! Chegou a frota espanhola na Praça 15! E vão desembarcando e tomando conta da ilha. A torcida portuguesa vai ao desespero. Minha gente! Fim da guerra! A Espanha é dona da ilha de Santa Catarina.
Que virada impressionante, Galvão! Tenho eu e minhas dúvidas. Ora, pois. Acho que foi um impedimento, não foi? Olha, também não entendo muito de futebol, mas sim, teve um impedimento. Os espanhóis com certeza estavam impedidos. É, mas esse não é o fim da história. Os cartolas de Portugal foram resolver as disputas no tapetão. Assim, depois de invadida, a ilha de Santa Catarina foi devolvida pela Espanha no ano de 1777, após Portugal e Espanha terem assinado o Tratado de Santo Ildefonso. Matão suruba, não pude ir, Maria foi no meu lugar. Depois de uma semana ela voltou para casa, toda arregaçada, não podia nem sentar. Quando vi aquilo fiquei assustado, Maria chorando começou a me explicar. Daí então eu fiquei aliviado e dei graças a Deus porque ela foi no meu lugar. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, e passar a mão na bunda, ainda não comi ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, neste rei de suruba, já me passar a mão na bunda, eu ainda não comi ninguém.